Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez aqui no meu canal, os Mendes Crochê. E hoje nós vamos estar dando continuidade aqui à nossa linda vaquinha, tá? Lembrando que ela ficou com 28 centímetros de altura, tá bom? Então, deixa seu joinha aí, comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo com as amigas, tá bom? E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva que toda semana tem vídeos novos, tá? Ativa o sininho de notificação também, pra você ser notificado sempre que um vídeo novo for pro canal, tá bom? Então, vamos lá pro passo a passo. Então, agora a gente vai costurar que os bracinhos, tá? Então, eu vou colocar aqui o fio na agulha eu já volto com você pra gente fazer aqui a costura. Pronto, já coloquei aqui o fio na agulha, tá? Eu também já adiantei e já prendi aqui um bracinho, já costurei um, tá bom? Então agora eu vou prender aqui o outro, costurar o outro com você, tá bom? Então você vai é, colocar o bracinho aí, ó, de ladinho, tá? Tem que ficar assim de ladinho com a perninha, ó, alinhado, tá bom? Alinhado com as orelhinhas também aqui, tá? Você vai observar isso aí na hora. De colocar o bracinho, ele tem que estar tá alinhado com a perninha e com a orelhinha aqui também, tá bom? Aí você vai, coloca ele de ladinho, põe os alfinetes pra te ajudar, pra ele não mexer na hora da costura, tá bom? E eu prendi aqui, gente, olha, uma carreirinha abaixo, então foi nessa carreirinha aqui, olha, que eu prendi, ó, nessa carreirinha aqui, deixa eu mostrar aqui essa carreirinha que eu estou colocando a minha agulha foi nessa carreirinha aqui tá e aqui ó no bracinho tem sete pontos baixos aqui então eu vou utilizar eu vou pegar sete pontos baixos aqui do corpinho na hora de prender aqui tá então você faz igual de falei ó coloca aqui de ladinho observa bem está de ladinho está alinhado tá bom e aí em seguida você começa a costura, tá? Então eu vou pegar aqui ó nesse pontinho aqui. Então eu vou pegar aqui nesse um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete, pronto. Se é nesse aqui mesmo, gente, eu vou pegar para iniciar aqui a minha costura. Então você observa aí de frente, de lado, de costa como é que vai ficar o bracinho, tá? E põe o alfinete para não afastar na hora da costura, tá bom? Então vamos lá. Eu vou colocar aqui, ó. Já passei a minha agulha aqui, ó. Vou terminar de puxar aqui. Agora eu venho no braço, vou passar aqui nesse primeiro ponto aqui. Tá, olha. Passo aqui, vou dar aquela puxadinha. Vou agora no pontinho do lado. Passo aqui o fio, puxo bem novamente. Agora eu vou aqui no corpinho, aonde está saindo o meu fio, coloco minha agulha e vou sair com ela no pontinho do lado. Passo. E agora eu vou passar aqui, ó, nesse pontinho aqui do lado, no bracinho, deixa eu aproximar aqui, ó. Tá? Entro aqui no pontinho do lado. Passo aqui no outro, ó, do ladinho aqui, de onde está saindo o fio. Passo meu olho para trás e agora eu vou colocar aqui no corpinho. Passo novamente, dou aquela puxadinha para ficar costura firme, tá? Vou aqui no bracinho, pegando aqui o pontinho do lado, tá? Vou aqui no próximo que do ladinho aqui, ó. Coloco minha agulha para trás, dou uma puxadinha. Venho aqui no corpinho. Coloco minha agulha aqui, ó. Passo novamente aqui. Dou aquela puxadinha. Agora eu vou pegar aqui o último ponto do bracinho aqui, tá? E agora eu vou passar aqui, ó, nesse pontinho que ficou aqui de lado. Agora eu vou aqui. Eu não vou é, colocar a minha agulha aqui no pontinho que está onde está saindo o fio, não. Vou colocar nesse, tá? Vou virar aqui, ó. Vou sair aqui em um desses pontos que está aqui bem abaixo da costura, tá? Vou passar aqui ó, o fio. Aqui eu puxo, dou uma puxadinha, a costura ficar firme, né? Agora, eu vou dar aqui um nozinho, tá? Então, eu vou pegar uma alcinha aqui do ponto que está do lado, passo aqui minha agulha. Antes de eu puxar o fio todo, passo novamente aqui dentro, que eu puxo, ó, dando um nozinho, tá? E agora, eu vou colocar minha agulha aqui, ó, no pontinho que está do lado, onde eu fiz eu o nozinho, tá bom? Vou sair aqui na parte de trás. Agora eu vou aqui, ó. Coloco aqui no pontinho do lado, saindo mais embaixo. Agora é só esconder, tá? O nozinho aqui sumiu, tá bom? E aqui eu vou escondendo meu fio. E agora eu vou cortar aqui o fio. E aqui já está prontinha a nossa vaquinha. Olha como ela está lindinha aqui a nossa vaquinha. Muito fofa, tá? E agora só tá faltando mesmo a roupinha dela, né? E agora nós vamos dar início ao vestidinho da nossa vaquinha, tá? Então a gente vai iniciar fazendo correntinhas. Eu vou dar aqui o um norzinho no meu fio, e agora, a gente vai fazer aqui 45 correntinhas, tá? Eu vou fazer aqui as minhas, eu já volto pra gente tá dando continuidade. Pronto, fiz aqui as minhas 45 correntinhas, e agora a gente vai, nós vamos unir aqui uma ponta na outra, tá? Aí, aqui ó, nesse primeiro ponto, eu vou fazer aqui um ponto baixíssimo, tá? E você vai observar para as suas correntinhas não ficar torcida na hora que você prender aqui, tá bom? E agora a gente vai subir aqui ó, uma, duas e três correntinhas do laçada, vou aqui no mesmo ponto, faço um ponto alto. Vou laçado, vou aqui na próxima correntinha, vou fazer um ponto alto. do laçada novamente, vou aqui no mesmo, faço outro ponto alto. E agora eu vou fazer ó, dois pontos altos para cada correntinha, tá? Essa aqui é a primeira carreirinha do vestidinho, tá bom? Eu vou fazer aqui a minha carreirinha já volto com você para a gente estar tá dando continuidade. Pronto, fiz aqui dois pontos altos para cada correntinha por toda a volta. Tá, e agora eu vou aqui onde tem as correntinhas aqui, onde a gente iniciou, né? Na terceira, vou fazer aqui um baixíssimo e agora eu vou subir uma, duas, três correntinhas agora eu vou fazer um ponto alto para cada ponto que eu tenho aqui tá essa aqui é a minha segunda carreirinha tá bom? então eu vou fazer isso ó, um ponto alto para cada ponto alto por toda a volta tá vou fazer aqui a minha carreira e eu já volto com você a gente estar dando continuidade. Pronto, terminei aqui a minha segunda carreirinha. Fiz um ponto alto sobre o ponto alto, tá? Então agora a gente vai aqui, ó. A gente tem as três correntinhas. Vou aqui na terceira, vou fazer aqui um ponto baixíssimo. E agora a gente vai fazer aqui o acabamento na parte baixa, tá? E agora eu vou subir uma, duas, três correntinhas. Vou pular aqui esse primeiro ponto alto. No próximo faço um baixíssimo. Novamente, uma, duas, três correntinhas, pulo o primeiro ponto, no próximo faço um baixíssimo, subo novamente uma, duas, três correntinhas, pulo o primeiro ponto, no segundo faço um baixíssimo. E assim eu vou fazendo, olha, três correntinhas, pulo o primeiro, no próximo faço um baixíssimo. Então, vou fazer isso por toda a volta tá, chegando no finalzinho, volto com você pra gente estar tá dando continuidade. Pronto. Fiz aqui, ó, por toda a volta, estou chegando aqui no finalzinho. Novamente eu vou pular aqui esse primeiro e aqui é onde eu aqui no início onde eu fiz um baixíssimo para prender aqui. Então aqui eu vou fazer outro baixíssimo aqui, ó. Agora, eu posso cortar aqui o fio que eu vou puxar. Puxo bem, tá? E aqui é só esconder o fio, tá? E esse aqui também. Então, aqui a parte de baixo tá pronta. Vamos fazer a parte da frente. Então, novamente, dou aqui um norzinho no meu fio vou vir aqui vou deixar essa essa aqui onde tem tá emenda né vai ser na parte de trás tá então eu venho aqui na parte da frente vou aqui ó na correntinha vou fazer aqui um ponto baixo agora eu subo uma duas correntinhas tá aqui, no próximo ponto, faço ponto alto. Vou na próxima correntinha, faço outro ponto alto. Então, aqui que já fiz três, contando com as correntinhas, tá? Já equivale um ponto alto, né? Então eu tenho três pontos altos aqui, tá? Vou no próximo, faço mais outro. Quatro. Vou no próximo, faço outro ponto. Então agora eu fiz cinco. seis, sete, oito, nove pontos altos, dez, onze pontos altos. Vou fazer mais um aqui, ó. Fiz doze pontos altos, tá? Agora eu vou virar aqui o trabalho, vou subir uma, duas, três correntinhas, tá? Vou pular aqui esse primeiro ponto, vou no próximo, fazer aqui um ponto alto. Agora o que eu vou fazer? Eu já fiz três, próximo, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, vou pular aqui, ó. Esse e vou lá no último, faço um ponto alto, viro aqui o meu trabalho, faço uma, duas, três correntinhas, vou pular aqui esse primeiro, vou no próximo faço um ponto alto. Aqui eu vou fazendo ponto alto. Vou pular esse pontinho aqui, vou nas correntinhas aqui, ó, que é o último, né? Faço aqui ponto alto. fazer novamente uma duas três correntinhas vou pular esse primeiro vou no próximo faço um ponto alto aqui eu vou fazendo pontos altos vou pular esse vou no próximo faço um ponto alto agora eu vou fazer uma correntinha aqui eu vou cortar o fio tá Eu vou cortar aqui meu fio. Puxo aqui, ficou bem presinho. Agora a gente vai fazer. Vou colocar aqui nela, olha, na varquinha. Vou colocar aqui por baixo, tá? Olha como vai ficar aqui nela, olha tá, Então, agora está faltando as alcinhas, tá? Então, eu vou pegar daqui da parte de trás, vou fazer pra alça começando daqui pra prender aqui desse lado aqui, tá bom? Então, eu vou fazer assim, antes de começar as alcinhas, eu vou prender logo aqui. No vestidinho, duas pérolazinhas tá. Pode ser amarela, pode ser rosa, outra cor, a cor que você quiser colocar aí, tá? Eu então, vou prender aqui: vou pegar aqui a agulha, pronto, tá aqui a agulha com fio, tá? E eu já vou prender aqui. Então, vou fazer assim, ó. Vou, é, vou dar aqui um nózinho no fio. Vou vir aqui por trás, olha, parte de trás. Vou passar aqui a agulha para frente. Eu tô aqui no segundo ponto alto. Passo para frente. E agora eu vou colocar. Aqui ó, perolinha aqui, vou passar agora eu venho aqui ó no, no primeiro ponto no caso aqui é as correntinhas né então estou aqui na terceira correntinha tá vou passar aqui para trás e aqui agora eu vou ajeitar aqui Pronto. Então aqui eu vou dar um nozinho e em seguida eu vou esconder os fios, tá? Ó, tem um nozinho aqui. Dá mais outro. Dois nozinhos para ficar bem seguro. Pronto. Agora que eu vou esconder os fios, eu vou colocar, passar aqui por baixo. Vou passar aqui, ó, por baixo de dois pontos aqui. Agora eu vou passar aqui descendo Olha, não pode mostrar aqui na frente, tá? E agora eu vou cortar esse, né? Que eu já escondi, tá? Agora eu vou. Eu vou logo passar, colocar outra. Depois eu vou esconder esse pedacinho de fio aqui, tá? Então eu vou prender logo a outra pérola. Vou dar novamente aqui, ó, um nozinho no meu fio. Tem que deixar um, então, um pedacinho aqui, ó. Um pedacinho aqui após o nó, tá? Que é pra mim poder esconder. Esse aqui, tá bom? Então, já dei aqui o um nozinho. Vou aqui, ó, tá aqui um, dois pontinhos, vou aqui no segundo, passo aqui o meu fio. Coloco novamente aqui a pérola na agulha, vou aqui no primeiro ponto, passo minha agulha aqui, ó, para trás, tá? Aqui eu vou ajeitar. Ajeito bem aqui, ó. E aqui, eu vou dar dois nozinhos igual eu fiz do outro lado, né? Aqui dois nozinhos. Agora, eu vou com a minha agulha aqui, ó. E vou esconder... Deixa eu virar aqui um pouquinho. E vou passar aqui por baixo dos pontos, escondendo aqui o fio, tá? vou passar aqui ó por baixo, trago aqui, agora eu vou descer, desço aqui por baixo, descer mais um pouquinho aqui Pronto, aqui também já posso cortar. E essas duas pontinhas aqui, depois eu vou esconder, tá? Eu coloco aqui, ó, a agulha, o fio na agulha e passo aqui por dentro da, da, desse ponto aqui, ou então aqui nas correntinhas mesmo, tá? E esses dois também eu vou esconder todos eles depois, tá bom? Então, aqui já tá presinho aqui, olha, as pérolas aqui. Tá, deixa eu ajeitar aqui, colocar direitinho, viro de costa. Agora eu vou pegar aqui, ó, o fio, vou dar aqui um nozinho no fio, venho aqui na parte de trás, então essa parte aqui da frente, eu coloquei aqui bem no meio, então ela tá bem centralizada aqui, tá? Deixa eu olhar direitinho, tá bem centralizada aqui. Então agora eu vou virá ela de costa, tá? E vou vir aqui, olha, parte de trás. Aqui eu vou escolher, eu vou observar aqui, vou escolher dois pontinhos que fiquem assim, um, é assim, tá aqui o meio, né? Então eu vou pegar aqui num ponto aqui no outro, tá? Vou escolher um pontinho aí que fique, que fique, é, não fique no meio fica de ladinho, tá? Para se alcin aqui, ó. Daqui então, eu vou fazer um ponto baixo. Agora eu subo uma, duas, três, quatro, cinco. Eu vou fazer aqui várias correntinhas, tá? Para mim é... chegar lá do outro lado. Eu vou prender, vou fazer essa parte de trás e ficar assim, ó. Mas você pode fazer assim também, se você quiser deixar assim retinho, tá bom? A alcinha. Aí você pode deixar cruzado, eu acho mais interessante cruzado. Mas aí fica gosto de cada um, né? Então, já fiz aqui algumas correntinhas, vou vir aqui, ó. Deixa eu colocar ela aqui em pézinha, para me ver direitinho. As minhas correntinhas estão chegando... Aqui, olha, deixa eu, ver, eu não posso levantar aqui a sainha, pronto, aqui eu tenho que dar a volta na, então, acho que eu já posso prender aqui, ó, eu vou pular aqui, ó, deixa eu contar aqui com você quantas correntinhas eu fiz, tá? Então, fizemos aqui um ponto baixo né para prender depois eu fiz uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze três, quatorze, quinze dezesseis dezessete dezoito 19, vinte vinte um, 22, 23, e um dois vinte e três e vinte e quatro correntinhas tá então agora eu vou pular aqui ó uma duas três quatro cinco na seis eu vou fazer aqui um ponto baixíssimo, aqui, olha. Então, a pérola vai ficar aqui, ó, dentro desse espacinho aqui que a gente fez, que a gente deixou, tá bom? E aqui, eu vou agora voltar em pontos baixíssimos, olha. Eu vou fazer um ponto baixíssimo para cada correntinha, tá? Vou fazendo isso, olha um baixíssimo para cada correntinha, tá? Eu vou fazer aqui até o final, chegando no finalzinho eu volto com você para a gente estar tá dando continuidade. Pronto, estou chegando aqui no finalzinho, tá? Esse aqui já é o segundo, eu terminei, olha, o primeiro, tá? Eu já fiz aqui para adiantar, já terminei o primeiro e já iniciei o segundo, tá? Então de um para o outro eu deixei aqui, olha, uma, duas, três, quatro e cinco correntinhas aqui de intervalo tá bom fiz um ponto baixo aqui subi 24 correntinhas pulei quatro na quinta correntinha número 5 eu fiz um ponto baixíssimo para cada ponto baixo no caso correntinhas né ponto baixíssimo para cada correntinha fiz aqui ó cheguei aqui na última agora eu vou aqui ó Nessa correntinha aqui, e aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo. Agora eu vou cortar o fio aqui, vou puxar aqui, puxo bem pra ficar bem presinho aqui, ó, tá? E agora nós vamos esconder os fios, tá? Esse aqui eu também já escondi o fio. Aqui na, na frente, na parte de trás aqui, ó, já escondi os fios também, tá? Pra adiantar. E agora, eu vou esconder esses outros, esses dois aqui com você, tá? Então, eu vou fazer assim, ó, eu vou, eu vou utilizar a agulha de número dois, que é mais fina, tá? Ou então, você pode colocar o fio na agulha de tapeçaria também. Agora, a gente vai fazer assim, ó, eu vou pegar aqui, ó. Vou pegar esse fio aqui, eu vou trazer ele aqui para parte de trás e vou passar aqui por baixo dos pontos. Passa a minha agulha aqui. Agora eu pego o fio, trago e assim eu vou fazendo. Passo minha agulha por baixo dos pontos. Pego o fio Trago, então que eu já posso cortar, vou puxadinho e o fio some aqui. Agora eu vou fazer do mesmo jeito com esse, agora eu vou virar ela aqui um pouquinho, tá? Vou pegar aqui, ó. Vou colocar minha agulha aqui debaixo dos pontos, passando por baixo. Vou pegar aqui o fio, trago passando por baixo. Novamente passo minha agulha por baixo dos pontos, pego o fio, trago passando por baixo e assim eu estou escondendo. Deixa eu pegar de novo. Escondendo aqui os fito. Então, agora eu posso cortar, já está escondido, tá? Agora eu vou ajeitar aqui. Então, Agora a gente vai fazer assim: ó. vamos cruzar aqui atrás e vamos prender aqui na frente. Então, vou prender aqui ó, essa aqui. Minha pérola tá deslizando. Pronto, prendi aqui um. Agora, cadê o outro aqui? Tá aqui. Pego aqui o outro. Passo aqui por dentro. Aí assim, gente, vocês podem tirar e colocar o vestidinho. Tá? E também. Vocês podem fazer vestidinhos de outras cores, tá? E podem trocar o vestidinho da vaquinha, né? Aí um dia ela pode estar com o vestidinho de uma cor, no outro dia de outro, tá? Vocês podem fazer aí alguns vestidinhos utilizando o mesmo modelo, trocando apenas a cor, né? Então agora a nossa vaquinha está lindinha, finalizada. Olha como ficou aqui, tá? Que eu vou ajeitar aqui, ó. Então, ficou muito lindinha aqui, olha. Muito lindinha mesmo, tá? Bom, pessoal, e essa foi a nossa aulinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado aqui da nossa linda vaquinha, tá? Então, deixa seu joinha aí, comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo com as amigas, tá? Se ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva. Toda semana tem vídeos novos, tá bom? E eu também quero convidar você para estar tá se inscrevendo lá no meu outro canal. Esse aqui, esse canal eu posto só vídeos de amigurumi, né? E no outro eu vou estar tá ensinando outras coisas. Bolsa de crochê, saída de praia, enfim. E vocês também podem dar sugestões de vídeos, tá? Tanto aqui podem deixar nos comentários, tanto nesse canal quanto no outro também, tá bom? Vocês podem deixar nos comentários o que que vocês querem eu faça tá. Eu posso fazer um visual ensinando. Tá bom, então é isso. E eu te espero no próximo vídeo.